O Negrinho do Pastoreio, de Simões Lopes Neto. Voz, Iba Mendes. Naquele tempo, os campos ainda eram abertos. Não havia entre eles nem divisas, nem cercas. Somente nas volteadas se apanhava a gadaria chucra, e os veados e as avestruzes corriam sem empecilhos. Era uma vez um estancieiro que tinha uma ponta de surrões cheios de onças e meias doblas, e mais muita prataria, porém era muito cauíla e muito mau, muito. Não dava pousada a ninguém, não emprestava um cavalo ao mandante. No inverno o fogo da sua casa não fazia brasas. As geadas e o minuano podiam entangir gente, que a sua porta não se abria. No verão, a sombra dos seus umbus só abrigava os cachorros, e ninguém de fora bebia água das suas cacimbas. Mas também, quando tinha serviço na estância, ninguém vinha de vontade dar-lhe um ajutório. E a campeirada folheira não gostava de conchevar-se com ele, porque o homem só dava para comer um churrasco de tourito magro, farinha grossa e erva caúna, e nem um naco de fumo, e tudo debaixo de tanta somiticaria e choradeira, que parecia que era o seu próprio couro que ele estava lonqueando. Só para três viventes ele olhava nos olhos. Era para o filho, menino cargoso como uma mosca, para um baio cabos negros, que era o seu parelheiro de confiança, e para um escravo, pequeno ainda, muito bonitinho e preto como carvão, e a quem todos chamavam somente o Negrinho. A este não deram padrinhos nem nome, por isso o Negrinho se dizia afilhado da Virgem Nossa Senhora, que é a madrinha de quem não a tem. Todas as madrugadas o Negrinho galopeava o parelheiro baio, depois conduzia os avios do chimarrão, e à tarde sofria os maus tratos do menino, que o judiava e se ria. Um dia, depois de muitas negaças, o estancieiro atou carreira com o seu vizinho. Este queria que a parada fosse para os pobres, o outro que não, que a parada devia ser do dono do cavalo que ganhasse. E trataram. O tiro era 30 quadras, a parada 1000 onças de ouro. Num dia aprazado, na cancha da carreira havia gente como em festa de Santo Grande. Entre os dois parelheiros, a gauchada não sabia se decidir, tão perfeito era e bem lançado cada um dos animais. Do baio era a fama que quando corria, corria tanto que o vento assobiava ali nas crinas. Tanto que só se ouvia o barulho, mas não lhe viam as patas baterem no chão. E do Mouro era a voz que, quanto mais cancha, mais aguente, e que desde a largada ele ia ser como um laço que se arrebenta. As parcerias abriram as guaiacas, e aí no mais já se apostavam aperos contra rebanhos e redomões contra lenços. Pelo baio, luz e dobre. Pelo Mouro, dobre luz. Os corredores fizeram as suas partidas à vontade e depois as obrigadas. E quando foi na última, fizeram ambos a sua senha e se convidaram. E, amagando o corpo, de rebenque no ar, largaram os parelheiros maneando cascos, que parecia uma tormenta. Empate, empate! Gritavam os aficionados ao longo da cancha por onde passava a parelha veloz, compassada como numa colheira. Valha minha Virgem Madrinha, Nossa Senhora, gemia o Negrinho, se os 7 léguas perde, o meu senhor me mata. Hip, hip, hip! E baixava o rebenque, cobrindo a marca do baio. Se o corta-vento ganhar, é só para os pobres, retrucava o outro corredor. Hip, hip! E cerrava as esporas no Mouro. Mas os fletes corriam, compassados como numa colheira. Quando foi na última quadra,
O Moro vinha arrematado e o baio vinha aos tirões, mas sempre juntos, sempre emparelhados. E a 2 braças da raia, quase em cima do laço, o baio assentou de supetão, pôs-se em pé e fez uma caravolta, de modo que deu ao Moro tempo mais que preciso para passar, ganhando de luz aberta. E o negrinho, de empelo, agarrou-se com um ginetaço. Foi mau jogo! Gritava o estancieiro. Mau jogo! Secundavam os outros da sua parceria. A gauchada estava dividida no julgamento da carreira. Mais de um desapresilhou a pistola, mais de um virou as esporas para o peito do pé. Mas o juiz, que era um velho do tempo da guerra de sapé, Tiaruju, era um juiz macanudo que já tinha visto muito mundo. Amanando a cabeça branca, sentenciou para todos ouvirem. Foi na lei, a carreira é de parada morta. Perdeu o cavalo baio, ganhou o cavalo Moro. Quem perdeu que pague. Eu perdi 100 gateadas. Quem as ganhou venha buscá-las. Foi na lei. Não havia o que alegar. Despeitado e furioso, o estancieiro pagou a parada à vista de todos, atirando as 1000 onças de ouro sobre o poncho do seu contrário, estendido no chão. E foi um alegrão por aqueles pagos, porque logo o ganhador mandou distribuir tambeiros e leiteiras, côvados de beatas e aguais, e deu o resto de mota ao pobrerio. Depois as carreiras seguiram com os xangueiritos que havia. O estancieiro retirou-se para sua casa e veio pensando calado, em todo o caminho. A cara dele vinha lisa, mas o coração vinha corcoveando como um touro de banhado laçado à meia espalda. O trompaço das 1000 onças tinha-lhe arrebentado a alma. E, conforme apeou-se, da mesma vereda mandou amarrar o negrinho pelos pulsos a um palanque e dá-lhe uma surra de relho. Na madrugada saiu com ele e, quando chegou no alto da costilha, falou assim: 30 quadras tinha a cancha da carreira que tu perdeste. 30 dias ficará aqui pastoreando a minha tropilha de 30 tordilhos negros. O baio fica de piquete na soga e tu ficarás de estaca. O negrinho começou a chorar, enquanto os cavalos iam pastando. Veio o sol, veio o vento, veio a chuva, veio a noite. O negrinho, varado de fome e já sem força nas mãos, enleou a soga no pulso e deitou-se encostado a um cupim. Vieram então as corujas e fizeram roda, voando, paradas no ar, e todas olhavam-no com os olhos reluzentes, amarelos na escuridão. E uma piou e todas piaram, como rindo-se dele, paradas no ar, sem barulho nas asas. O negrinho tremia de medo, porém de repente pensou na sua madrinha Nossa Senhora e sossegou e dormiu. E dormiu. Era já tarde da noite, iam passando as estrelas. O cruzeiro apareceu, subiu e passou. Passaram as 3 Marias, a estrela d'alva subiu. Então vieram os guaraxaíns ladrões e farejaram o negrinho e cortaram a guasca da soga. O baio, sentindo-se solto, rufou a galope, e toda a tropilha com ele, escaramuçando no escuro e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho, os guaraxaíns fugiram, dando berros de escárnio. Os galos estavam cantando, mas nem o céu nem as barras do dia se enxergava. Era a cerração que tapava tudo. E assim o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O menino Maleva foi lá e veio dizer ao pai que os cavalos não estavam. O estancieiro mandou outra vez amarrar o neguinho pelos pulsos a um palanque e dá-lhe uma surra de relho. E quando era já noite fechada, ordenou-lhe que fosse campear o perdido. Rangueando, chorando, gemendo, o negrinho pensou na sua madrinha Nossa Senhora
e foi ao oratório da casa, tomou o coto de vela acesa em frente da imagem e saiu para o campo. Por coxilhas e canhadas, na beira dos lagoões, nos paradeiros e nas restingas, por onde o negrinho ia passando, a vela benta ia pingando cera no chão. E de cada pingo nascia uma nova luz, e já era tantas que clareavam tudo. O gado ficou deitado, os touros não escarvaram a terra, e as manadas chucras não dispararam. Quando os galos estavam cantando, como na véspera, os cavalos relincharam todos juntos. O negrinho montou no baio e tocou por diante a tropilha, até a costilha que o seu senhor lhe marcara. E assim o negrinho achou o pastoreio e se riu. Gemendo, gemendo, o negrinho deitou-se encostado ao cupim, e no mesmo instante apagaram-se as luzes todas, e sonhando com a Virgem, sua madrinha, o negrinho dormiu. E não apareceram nem as corujas agoureiras, nem os guaraxaíns ladrões. Porém, pior do que os bichos maus, ao clarear o dia veio o menino, filho do estancieiro, e enxotou os cavalos, que se dispersaram, disparando campo fora, retorçando e desguaritando-se nas canhadas. O tropel acordou o negrinho, e o menino Maleva foi dizer ao seu pai que os cavalos não estavam lá. E assim o negrinho perdeu o pastoreio e chorou. O estancieiro mandou outra vez amarrar o neguinho pelos pulsos a um palanque e dá-lhe uma surra de relho. Dá-lhe até ele não mais chorar nem bulir, com as carnes recortadas, o sangue vivo escorrendo do corpo. O negrinho chamou pela Virgem, sua madrinha e Nossa Senhora. Deu um suspiro triste, que chorou no ar como uma música, e pareceu que morreu. E como já era noite, para não gastar a enxada em fazer uma cova, o estancieiro mandou atirar o corpo do negrinho na panela de um formigueiro, que era para as formigas devorarem-lhe a carne, e o sangue, e os ossos. E assanhou bem as formigas, e quando elas, raivosas, cobriram todo o corpo do negrinho e começaram a trincá-la, é que então ele se foi embora, sem olhar para trás. Nessa noite, o estancieiro sonhou que ele era ele mesmo, 1000 vezes, e que tinha 1000 filhos e 1000 negrinhos, 1000 cavalos baios e 1000 vezes 1000 onças de ouro, e que tudo isto cabia folgado dentro de um formigueiro pequeno. Caiu a serenada silenciosa e molhou os pastos, as asas dos pássaros e a casca das frutas. Passou a noite de Deus, e veio a manhã e o sol encoberto, e 3 dias houve cerração forte, e 3 noites o estancieiro teve o mesmo sonho. A peonada bateu o campo, porém ninguém achou a tropilha e nem rastro. Então o senhor foi ao formigueiro para ver o que restava do corpo do escravo. Qual não foi o seu grande espanto, quando, chegado perto, viu na boca do formigueiro um negrinho de pé, com a pele lisa, perfeita, sacudindo de si as formigas que o cobriam ainda. O negrinho de pé, e ali ao lado o cavalo baio, e ali junto a tropilha dos 30 tordilhos, e fazendo-lhe frente de guarda ao mesquinho, o estancieiro viu a madrinha dos que não a têm, viu a Virgem Nossa Senhora, tão serena, pousada na terra, mas mostrando que estava no céu. Quando tal viu, o senhor caiu de joelhos diante do escravo. E o negrinho, sarado e risonho, pulando de empelo e sem rédeas no baio, chupou o beiço e tocou a tropilha a galope. E assim o negrinho pela última vez achou o pastoreio, e não chorou e nem se riu. Correu no visandário a nova do fadário e da triste morte do negrinho, devorado na panela do formigueiro. Porém, logo, de perto e de longe, de todos os rumos do vento, começaram a vir notícias de um caso que parecia um milagre novo. E era que os pasteiros e os andantes, os que dormiam sob as palhas dos ranchos e os que dormiam na cama das macegas,
os chaques que cortavam por atalhos e os tropeiros que vinham pelas estradas, mascates e carreteiros, todos davam notícia, da mesma hora, de ter visto passar, como levada em pastoreio, uma tropilha de tordilhos, tocada por um negrinho, gineteando de empelo em um cavalo baio. Então muitos acenderam velas e rezaram o Pai Nosso pela alma do judiado. Daí por diante, quando qualquer cristão perdia uma coisa, o que fosse, pela noite velha o negrinho campeava e achava, mas só entregava a quem acendesse uma vela, cuja luz ele levava para apagar do altar da sua madrinha, a Virgem Nossa Senhora, que o remiu e salvou e deu-lhe uma tropilha, que ele conduz e pastoreia sem ninguém ver. Todos os anos, durante 3 dias, o negrinho desaparece. Está metido em algum formigueiro grande, fazendo visita às formigas, suas amigas. A sua tropilha esparrama-se, e um aqui, outro por lá, os seus cavalos retoçam nas manadas das estâncias. Mas ao nascer do sol do 3º dia, o baio relincha perto do seu ginete. O negrinho monta-o e vai fazer a sua recolhida. É quando nas estâncias acontece a disparada das cavalhadas e a gente olha e não vê ninguém, nem na ponta, nem na culatra. Desde então e ainda hoje, conduzindo o seu pastoreio, o negrinho, sarado e risonho, cruza os campos, corta os macegais, bandeia as restingas, desponta os banhados, vara os arroios, sobe as coxilhas e desce as canhadas. O negrinho anda sempre à procura dos objetos perdidos, pondo-os de jeito a serem achados pelos seus donos, quando estes acendem um coto de vela, cuja luz ele leva para o altar da Virgem Nossa Senhora, madrinha dos que não a têm. Quem perder suas prendas no campo, guarde esperança. Junto de algum moirão ou sob os ramos das árvores, acenda uma vela para o negrinho do pastoreio e vai-lhe dizendo: foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi, foi por aí que eu perdi. Se ele não achar, ninguém mais. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com